correção dos exercícios da página 30, o exercício 51. Simplificação de radicais. Relação, de novo, entre expoente e o índice da raiz. Então, nesse caso aqui, o índice dessa raiz aqui é quadrado, é 2. Então, nós vamos ter o 4 dividido por 2 e o 1 daqui não pode ser dividido por 2, é menor e vai continuar na raiz. Então, repare que esse camarada aqui permanece na raiz. Então, fazendo a divisão, 4 dividido por 2 vai dar 2, ou seja, esse 2 elevado a 2 e não sobra nada, vezes a raiz quadrada de 5 elevado a 1, que não foi feita a divisão. Nesse caso aqui, o 72, eu já fiz a fatoração do 72 e deu. Repara que tem um 3 aqui do lado de fora, hein? Ele está multiplicando a raiz, se liga nisso aqui. Então, 3 vezes a raiz quadrada de 72, que é 2 elevado a 6. Então, nós vamos ter que dividir aquele expoente pelo índice da raiz, que é 2. Então, como é que a gente fica? Vamos lá. Vai ficar aqui 3 que multiplica 6 dividido por 2 vai dar 3, ou seja, 2 elevado a 3 e não sobra nada, sumiu a raiz. Então aqui 2 elevado a 3 é 8, 8 vezes 3, 24. Ok? Letra C, o 200. Raiz cúbica de 200. Eu já fatorei o 200, ficou dessa forma aqui. Repara que aqui só esse expoente vai ser divisível aqui por 3, vai ser dividido por ele. O 2 é menor, vai permanecer na raiz. Então, esse cara fica dentro da raiz novamente. Então, vamos lá. 3 dividido por 3 dá 1. Então, 2 elevado a 1 e não sobra nada. Vezes, esse vai continuar dentro da raiz, não vai efetuar a divisão. Então, raiz cúbica de 5 elevado a 2 ou 25, como você preferir. Chegamos à letra D. Fatorei o 16, tudo por 2, vai dar 2 elevado a 4. Então, a forma fatorada do 16 é 2 elevado a 4. Como o índice da raiz é 2, vamos dividir por 2. Repara que o 3 aqui é maior, pode ser dividido. Mas eu já começo a enxergar aqui, ó. Nessa divisão tem resto, então vai continuar dentro da raiz. Então vamos lá. 4 dividido por 2 vai dar 2. 2 elevado a 2. E não sobra nada. Vezes. 3 dividido por 2 vai dar 1. Mas vai sobrar aqui 1 dessa divisão. Então, continua dentro da raiz quadrada, x elevado a 1. Esse 1 aqui você pode tirar depois, aí, não tem problema. Vamos para o 52. Mesmo conceito usado aqui, né? Essa relação. Isso já está ficando maçante, né? Vamos lá. 5 dividido pelo índice da raiz vai dar 1, 10 elevado a 1 e sobra o que daqui? 2. Então, raiz cúbica de 10 elevado a 2. Aqui, 8 dividido pelo índice da raiz vai ser uma divisão exata. Ele é divisível, então não vai ter resto. Não tem resto, não tem raiz. Então, vai ficar, ó, 8 dividido por 4 vai dar 2, 7 elevado a 2 e não sobra nada. Raiz cúbica de 1.000. Cara, aqui tem um macetezinho que eu já expliquei a vocês, né? Mas eu vou deixar para o final da correção, eu dou o macete, repito ele para você, né? Então, vamos lá. Fatorei o 1.000, deu 2 elevado a 3, 5 elevado a 3. Repara.
Lá o primeiro exemplo da aula dessa teoria. Se são todos iguais, ó, não sobra nada. Fica 2 vezes 5 igual a 10. Bom, foi um macetezinho que eu, lá na primeira aula sobre radicais, eu dei a vocês. Olha, repara. A gente pode desmembrar que o 1.000 é a mesma coisa que 1 vezes 1.000. Raiz cúbica de 1 é 1. Raiz cúbica de 1.000. Ora, olha o macete. 1, 2, 3. 1, 2, 3 dividido por 3 dá 1. Ou seja, fica só 10. 1, que é a raiz cúbica de 1, vezes 1, 2, 3, dividido por 3 dá 1, 0 só, 10. 1 vezes 10, 10. E para finalizar, raiz cúbica desse número aqui. Fatorei já o 729, que deu 3 elevado a 6. Acho que deve ter alguma coisa errada aí. Vamos fatorar o 729 para eu verificar essa fatoração. Agora eu fiquei na dúvida se tem algum erro. 729 por 3. Por 3. Por 3 dá 9. Por 3 dá 3. Por 3 dá 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não tem nada de errado. Eu fiquei na dúvida, fui dar uma conferida aqui. Façam sempre isso. Na dúvida, façam a conferência. Tá? Então vamos lá. Os expoentes que podem ser divididos pelo 3. Ó, o 6 eu vou dividir por 3. O 3 eu vou dividir por 3. O 2 eu não vou dividir porque é menor. Então como é que fica? Vamos lá. 6 dividido por 3 vai dar 2. 3 elevado a 2 e não sobra nada. 3 dividido por 3 dá 1 e não sobra nada. X elevado a 1. E aqui não vou poder dividir, eu vou repetir a raiz cúbica de y elevado a 2. E assim a gente termina a correção da página 52. Queridos, se vocês tiverem alguma dúvida, alguma coisa que não tenha ficado claro aí, né, façam um contato e repitam, de ó, professor, não entendi, a gente faz novamente a correção daquele ponto que você não entendeu, mas procura esclarecer o que, que você não entendeu. Ah, eu também não entendi nada. A gente vai refazer tudo isso aí. Ok? Um grande abraço a todos.